Eu acho que não, cidade não é ambiente pra vaqueiro não. Vamos embora! Bernardo do Mearim, 25 anos. Hoje com diferencial porque tem saia rodada. Tem muita gente boa nessa grande festa aqui hoje em Bernardo. Ao meu lado eu tenho esse ícone de forró, Raí. E como é que você chega assim, um furacão, toma conta do Brasil e é sucesso no país inteiro? Muito bacana, bom demais estar aqui em Bernardo do Mearim pra gente comemorar esses 25 anos. Dizer que é um prazer que eu tô trazendo meu forró pra cá, graças a Deus. Repertório bem atualizado, a galera tá gostando, graças a Deus, baixando sempre PCDs. E espero que essa multidão aí possa cantar comigo a noite toda e não se arrepender, porque é forró até umas horas. O vaqueiro tá preparado. O que é que você canta que te emociona, na verdade? O que é que você conta e canta que faz parte da tua história? Olha, minhas músicas, todas as minhas músicas, graças a Deus, tem tudo a ver um pouco comigo. É música Filho do Mato, Bebe Vem Me Procurar, agora essa música Eu Acho Que Não. São músicas que tem tudo a ver com a minha carreira. Então, eu canto com bastante carinho e a galera transmite no mesmo momento que a gente tá cantando, a galera canta junto, fica muito bacana no show. É uma festa bem merecida, porque afinal nós estamos inaugurando essa bela praça também, né? E eu espero assim que as pessoas possam curtir o máximo que puderem, né? E porque essa festa ela foi preparada com muito amor, muito carinho, para que todas as pessoas, tanto de Bernardo do Mearim quanto da região, possam curtir e possa se divertir aqui na nossa cidade. Fala, minha galera da Web TV, aqui que eu falo é o Raí do Saia Rodada, eu estou ligadaço, tô junto com você. Eu acho que não.